Vamos fazer uma tatuagem com o melhor tatuador da região. Tá com shape sinistro, né, velho? Você manteve o shape da competição e tá crescendo agora, velho. Pô, o cara tá empolgado, velho. Acho que vai ficar bem da hora. Você acha que vai ficar top, mano? Ah, eu não vou dizer que não. You are going to be very, very good. Just keep your head on straight. Cara, qual é a parada? Seu maluco, espero chegando pra mais um vídeo aqui no canal. Cola comigo, pega sua mamita e vamos nessa que hoje estamos abrindo vídeo aqui em Orlando, Flórida, na casa do senhor Caio Botura. E é exatamente isso, estamos aqui porque hoje, quem viu o vídeo ontem sabe, vamos fazer uma tatuagem com o melhor tatuador da região brasileiro na Flórida, aqui nos Estados Unidos inteiro, eu diria, mano, porque esse cara é muito foda, que é o Diego Consil. Vocês vão ver hoje como é que vai ser esse trampo feito. Eu vou fazer algumas coisas aqui no meu antebraço e a Ana Carla vai fechar a parte da frente do antebraço dela. É isso mesmo, ela tá nervosa. Vamos ver como é que vai ser a reação dela a isso aí. Como é que ela vai aguentar essa dor, né? Porque é a primeira vez que ela vai fazer uma tatu grande. Ela tem uns pequenhinhos, mas a grande vai ser a primeira. O Diego é famoso por ser um cara que tatua rápido, né? A habilidade dele é, tipo, ele tatua muito rápido e tudo mais. E eu tô ansioso pra isso, manos. Acabei de fazer cardio aqui na bicicletinha. Hoje é dia off de treino, mas tem cardio também nos dias off de treino. Então... o peso hoje tá em 107 quilos. Uma margem bem boa, levando em consideração a aparência física que eu tô agora, o percentual de gordura que eu tô agora, né? A qualidade de pele que tá bem boa, tá bem fininha ainda. Então tô bem feliz com os resultados desse off até agora. Estamos completando 4 semanas de off esse sábado. Vamos acompanhando aí. Já deixa seu like nesse vídeo agora, que seu like fortalece muito o canal, ajuda muito o canal a crescer. E aí, cara, como é que você está no seu canto aqui? Tô editando, velho. Trabalhando pros seus inscritos? Eu não trabalho, eu sou youtuber. Verdade, a gente é vagabundo, né? Eu não trabalho. Editar eu... é... quer dizer, agora você tem responsabilidade. Antes era um vagabundo, agora você tem a Universidade Maromba. Você tem seus alunos. Não faço nada, velho. Terceiriza tudo nessa porra e foda-se, né, mano? Não faço. Não, Universidade Maromba. Inclusive, ó. Isso é pra Universidade Maromba ou pro YouTube? Isso é pro YouTube. Cara, por que você tá no meu, velho? Mas, cara, cheio de conteúdo esse vídeo. Sobre força, treino de powerlifter. Ah, porque agora você não é mais bodybuilder, né? Não, mano. Você agora é powerlifter. Desisti dessa vida, cara. Mano, ser powerlifter é muito mais fácil. Você treina pra caralho, pesado. Você come igual um retardado. Mano, é top demais. Você fica grande. Sabe o que é legal, mano? Cara, para, por favor, velho. Ele tá doidão. Sabe o que é legal? Ah. É que quando você compete, você sente que você tá competindo de verdade. É, não, saca? Sim, com certeza. Tipo assim, você tá realmente... numa competição, aonde é tipo objetivo. É... ou você ganha ou você perde. Ou você puxa o peso no pé, ou não puxa, entendeu? Cara, você tem que parar com essa mania de lamber sol, velho. Então, tipo assim, não que no bodybuilding não seja da hora competir, da hora pra caralho, só que eu sinto falta disso. Bingo. Eu sinto falta dessa objetividade do esporte. Tipo assim, que nem quando natação. Quem bater a mão primeiro lá ganhou, velho. É, isso é verdade. Manja? Isso é verdade. Então é muito doido eu isso. Eu sempre quis, mano. Eu sempre quis me preparar tipo, pra... sua performance tem que estar 100% no dia. É. No bodybuilding, você só tá bonitinho no dia, mas você não tá, tipo, levantando peso e fazendo... nada, se você for levantar peso no dia da competição, você morre. É, tá fudido. Sua performance tá lá embaixo. Deus que eu acho da hora, mano. Mano, eu sempre quis fazer uma competição de powerlifting, mas Deus não me abençoou com a genética da força, nem dos nossa, bons ligamentos e juntas, tendões, não dá. Supino, você ia bem. É, supino ia. Supino. Só de supino ia. Agora, se tivesse agachamento livre e terra, nossa, ia lesionado. Sair de lá pra campo 911. Mano, convencional eu nem sei, velho. Mas eu acho que eu pegaria no máximo uns 470. No máximo, mas no máximo. Não, não tá bom, velho. Meu peso. Não, pra um powerlifter não tá bom. É, mas pro bodybuilder tá ótimo. Ah, não, mas eu jamais levantaria isso num convencional, num treino normal. Eu teria que ser um preparo todo pra chegar nesse ponto, tá ligado? Mas eu nem tenho mobilidade pra isso. É, isso é verdade. Nem tenho mobilidade pra isso. Mobilidade é... mas diz aí pra mim, mano, o que você tá achando do shape agora em off, cara? Você acha que melhorou? Ah, você acha... tá com shape sinistro, né, velho? Você manteve o shape da competição e tá crescendo agora, velho. Você acha? Vai dar bom isso daí. Aumentei 6 quilos, mano. Você vai competir desde o show. Vem agora? 6? 6. Tô com 107. Eu tô com 103,5, mano. Tava com quanto na competição? 90? 95. Ah, não foi tanto assim, 8 quilos. 8 quilos. Praticamente igual. Acho que uns 3 é de retenção. Ah, mano, mas também, com certeza, velho. É porque eu retenho muito na lombar, né? Aí engana. Mas até que tá indo bem, tá indo de acordo com isso, com o planejado. E é isso. Vamos lá comer agora, porque senão a gente vai se atrasar. Ei, o Diego é bom mesmo, né? Quem é? O Diego? Porra. Manda ver, velho. Como já é outro vídeo, eu vou mostrar de novo. Manda ver. Top demais, né? O cara é foda. 3 horas ele fez isso aí.
4, você foi? É 4. Mano, fazer uma tatu dessa em 4 horas é fora da curva. Fora da curva total. Você tá preparada pra pichar o seu braço? Not really. Mostra aí onde vai ser. Vai ser no esquerdo mesmo? Uhum. Toda essa parte aqui. Bum. Cara, quero ver, hein? Também. Quero ver, hein? Mano, primeira refeição do dia, steak, ovos, arroz, alface. Eu vou engolir isso aqui, tomar meu banho e sair porque a gente já tá atrasado, mano. O estúdio é meia hora daqui. São 9h40, a gente tinha que estar lá 10h30. Então vamos ver se a gente consegue fazer essa proeza, né? Vida nada é simples de atleta, meus queridos. A gente tá saindo agora. Eu tô levando uma mochila, bolsa e bolsa de comida. E galão de água. Baby, it's a big dark world. You don't need to know about that. E galera, chegamos aqui no estúdio do Diego. E aí, Diego, como é que tá, irmão? Tranquilo? Olha, tranquilidade. Irmão, mais uma vez queria te agradecer a oportunidade, cara, de estar aqui hoje. Junto. Né? Desfrutar aí do seu trabalho. Pega, hoje, assim, hoje vai. Depois nós tentar marcar, né? É, tentamos, mas deu certo. O importante é estar aí. Hoje é dia de pegar a agulhada. Boa. Né? Uma agulhada diferente. E aí, irmão, como é que vai ser esse trampo hoje? O que, que a gente vai... Mano, agora a gente vai ver teu braço aí pra ver o que vai encaixar melhor, tá ligado? Nesse espaço aí. Mas eu tô com uma ideia de botar metade de um relógio ou uma rosa ali. Uhum. Aqui em cima, né? Nessa região. E o bom é que contigo é fácil de trabalhar, né? Dando tanta bola, que tá Eu falei pro Diego, cara, é porque eu sou assim, eu gosto de dar liberdade, né, pro artista fazer o trabalho dele e ver o que se encaixaria melhor. Às vezes a gente tá com uma ideia que não é tão condizente ao que a gente tem disponível, né? Então eu falei, Diego, fala aí, mano, o que, que você acha que vai ficar bacana? E o Diego falou e eu falei, tá certo, então vamos fazer. Eu acho que dói, só que a mão, o problema é que nunca fica 100%. A mão da tatuagem sempre vai ter que retocar, porque desbota, ainda mais se for linha. Começa com o tempo, não, ela começa a estourar os traços, tá ligado? Uhum. Pronto pra começar no trampo, a gente já definiu os locais, não tem mais volta agora. Pô, cara, eu tô empolgado, velho, acho que vai ficar bem da hora. Você acha que vai ficar top, mano? Ah, eu não vou dizer que não. Não, acho que não vai ficar, Lucas. É, vai ficar muito bom, né, mano? É porque às vezes a tatuagem que tá aqui já tá tão ruim que, porra, mano, não dá pra ficar tão bom assim, né? Não, mas sacanagem, brincadeira essa parte. Eu tô muito empolgado, a gente vai fazer aqui... A ideia aqui é fazer uma parte de um crânio, né, de um esqueleto e uma caveira, a face dela com uma parte sombreada em volta colando aqui pra cima. E aqui também vai ser uma parte de uma caveira junto com o relógio, né, mano? Exato. Então aqui já vai tipo, acho que fica mais fácil vocês verem do que eu explicar, porque se explicar talvez não faça muito sentido. Então vamos lá, mãos à obra. Mas sem choro. Sem choro. Vocês estão vendo essa parte? Isso, essa parte aqui ele tá. Que a pele é bem fininha. Sabe? Uhum. Essa parte aí, da pele fininha, é bem tranquilo, cara. Não dói nada. É super de boa. Mas quando ele pega e vai passando assim, bem rápido, sabe? Mas se você tem vontade de fazer tatuagem, tem medo, cara, só de uma coisa pra você, mano. Dói. Sacanagem. Véi, é suportável, não é uma dor que você não vai aguentar, meu Deus, você vai pedir pra parar, sabe? Tem horas que você tem que parar, dar uma respirada, mas vai. Essa tatu aqui que a gente tá fazendo agora, em relação à mão, não, ela tá muito mais de boa. Muito, mas eu diria assim, tipo, numa escala de, talvez, sei lá, pelo menos uns 30% a menos de dor aqui. Cara, a mão é foda, velho. Mão é foda. Mas o que eu penso é... Faça no local que você quer, não importa a dor. É, não importa a dor. Até porque você tem uma dor que vai ser momentânea, vai ser só naquele momento e depois você vai ter a tatuagem pro resto da sua vida. Então você não tem que pensar muito em dor, mas sim no local que você mais quer. Caraca, amor, nem ia ser tão profundo assim. Foi isso que eu pensei quando eu fiz minha costela. O lugar que eu mais queria era a costela, mas sabia que era o lugar que mais doía. É, não então... pense em gastar pouco, porque senão... É, velho. É. Cara, certas coisas você tem que pensar que é um investimento. Você tem que entender que é um investimento. Você não vai economizar pra fazer tatuagem, que é uma parada que vai estar na sua pele pro resto da vida. Sua vida. É, eu fiz isso e me arrependo. Eu fui fazer uma tatuagem, daí eu queria fazer uma índia que eu não tinha condições, tá ligado? Eu tinha R$50 na época.
Aí o cara, eu fui no outro cara fazer a mesma índia com R$ 50 e todo mundo acha que a minha índia é um travesti, tá ligado? Com uma cara de travesti. Dá pra ver ela aí? Mais uma vez. Minhas costas. Ah, aqui, né? Mas é, ficou um travesti, por causa que eu tinha R$ 50. Mas tu tem que tu vai ajeitar ela? O pagou, né? Foi o que eu paguei, né? Tipo, as galera quer preço e qualidade. Isso não existe. Isso aí eu aprendi, cara, que preço e qualidade não anda junto. Exatamente. Até porque também não é só a tatu em si, mas é a qualidade da tinta, né? Uhum, o equipamento e principalmente o artista. Então, você tem que avaliar bastante o trabalho do artista. Exatamente. Né, gente? Por isso que eu deixei o Caio e o do Rubens tatuarem primeiro. É por isso que eu tô te deixando tatuar primeiro. Ah, meu Deus do céu. E outra coisa, é só você aguardar o momento certo. Se você não tem dinheiro no momento, aguarde e faça com o melhor. Exatamente. É, gente. Ai. E pra galera que fala, ah, e quando ficar velho e a pele for caída? Eu vou falar, eu vou ser um velho que vai olhar pro meu braço com as peles caídas e vai falar, eu vivi uma vida do caralho. Do jeito que eu queria. Um velho tatuado. Exatamente. Então, foque no hoje, mano. Aproveite hoje, né? Não dói nada. Agora é a vez da moça, de fazer a dela. Enquanto isso, vamos comer. Ó, se liga aqui. Graças a Deus tem uma cozinha bem da hora. E aqui tá a nossa comida, a gente trouxe tudo, lógico, né? Não vai deixar faltar na dieta. Vou mostrar com calma pra vocês a tatu depois, porque agora ela tá muito inchada ainda, né? A gente tá esperando desinchar pra poder fazer a... pra poder mostrar direitinho. Mas ó, aqui na mão foi a face de uma caveira, né? Puxando aqui de cima. E aqui foi um relógio. Que é misturado com uma caveira, metade relógio, metade caveira, né? Só pra encaixar aqui na tatu. Liga só, um relógio meio estilo romano, com os números romanos. Agora o braço ficou, o antebraço ficou bem completo, né? A gente não tem mais espaço, que me incomodava muito. E é isso. Acho que a cara dessa moça já disse tudo, né, amor? Tá doendo? Tá dando muito? Não, agora não tá dando muito, mas eu sei que tá vindo a dor. Tá vindo a dor, ela vai ser entregue muito breve. Cara, essa tatuagem tá linda, velho, na moral. Que dói mais. A linha em si, o desenho. Isso aí, começar o sombreado, dói menos. Ah, o sombreado dói menos, a não ser nos pontos que ele tem que fazer muito sombreado. Tipo essa parte aqui da tatu, não doeu, velho. É porque tem que ficar toda hora, doeu. Né? Tipo, constante. Tipo, riscando. Nossa. Caveirinha do antebraço, relógio aqui em cima. Bruno, a experiência que você tem tatuando, você acha que tem alguma diferença assim, tipo, em questão de resistência à dor entre homem e mulher? Ou varia muito? Com certeza, mano. De 10, mulher, 8 vai aguentar muito mais que homem. É mesmo? Então mulher tem uma resistência maior, geralmente? Muito. Muito maior. Sempre quando vai desmaiar, geralmente é homem que desmaia, cara. Tá pulseiro mesmo. Pô, mãe, então você tem que representar aí o time das meninas, amor. Não, mas ela tá. Ela tá, né? Tá sofrendo quieto, tá ligado? Tá sofrendo quieto, é verdade. Se é um homem, já tinha pedido pra parar, já tinha inventado de ir no carro pegar alguma coisa que esqueceu. Indo no banheiro. Então é isso, rapaziada. Vamos fazer, a gente vai limpar aqui. Vamos limpar. Trampo finalizado. Nossa, mano. Com o vermelhinho? Aham. Uhum. Oh, desgraça. Fica dormente, né? Um pouco. É, dormente o cacete, tá doendo. Dormente não tá doendo. Nossa, ardeu muito. Sou a macho. Mão, a mão tá inchada. Ah, tá inchada? Segurador. Não, tá doendo. Isso aqui tá suando. A gente achou que ele tinha passado a dor, né? Vermelhão que ele tá. Caraca, velho. Tava de boa já. Nossa, a mão ficou louca, hein, Lucas? Ficou da hora, mano. Vamos ver de novo pra cá, só pra... Porque a mão tem a caveirinha, tá pra ver bem, né? Lá em cima dá, mas tinha outra. É. Né? Aqui a gente fez a caveira conectada com o relógio, só a parte de cima da caveira, né? Com o relógio romano. Né? Seria um relógio romano, isso, né? E... aqui embaixo, só a face da caveira, né? Com sombreado. E agora o antebraço está
completo. Agora não tem mais nenhum espaço faltando no antebraço, né? Conectou bastante com a estatua de trás aqui, com o leão, com a florzinha lá de baixo, com o sagitário, a bússola aqui atrás, né? As flores, o terço, né? Essas são as minhas tatuas. E é isso, mano. Diego, brigadão, viu, irmão? Cara, trampo muito foda, sensacional. E ó, fiquei sabendo que o Diego tem um canal no YouTube. Ah, é verdade. Né? Fala do seu canal aí, mano. O que você faz no YouTube aí? Você faz vlog pra galera? É, galera, faz vlog, vida dos Estados Unidos, dica dos Estados Unidos pra quem quer vir morar aqui, dica de tatu, uma parada bem legal, um conteúdo massa. Da hora. Então, ó, o canal dele vai estar aqui na descrição do vídeo. Vamos dar uma moral pra isso. Tá quantos inscritos, mãe? Estamos chegando a 2.000. 2.000 agora? Tudo isso. Cara, mano, 2.000 inscritos é muita coisa, hein? O canal recém começou também. É, recém começado. Então vamos dar uma moral pra ele, vamos ver se a gente ajuda ele a bater esses 5.000 inscritos, vamos? Olha aí, hein? Vamos lá no canal dele, se inscreve lá, vamos dar essa moral, beleza? E ó, acompanha o trabalho do Diego, o Instagram dele tá aparecendo aí na tela, trampo muito foda, ele atende aqui nessa área de... atende nos Estados Unidos inteiro, né, mano? É, cara, eu viajo o estado inteiro. Estado, viajo o negócio inteiro aqui pra atender o pessoal. E é isso, rapaziada, se você mora aqui, tá passando férias, quer fazer uma tatu também, esse cara entrega muito bem. Entrega muito bem. Muita dor, mas entrega, porque a dor faz parte, né? E o trampo é sensacional. Então é isso, tamo junto. Valeu, irmãozão. Nós. Eu tô muito quebrado, cara. Minha perna tá destruída do treino de ontem, muito dolorida mesmo. Eu tô cansado por causa dessas horas tatuando. Mas finalmente chegamos na casa do Caio. Vou fazer agora minha terceira refeição do dia, já são 5:30 da tarde. Eu estou definitivamente atrasado hoje nas refeições. Mas é bom porque hoje, como é um dia off de treino, eu só tenho 5 refeições e não 6. Então depois dessa eu vou ter mais 2. Mas tá tranquilo. Olha isso, cara. Só pra ir fazer uma tatuagem a gente tem que praticamente viajar, né? Fazer uma viagem. De tanta coisa que a gente tem que levar. Ok, galera, já está de noite. Acabei de fazer a minha última refeição, né? Não precisa mostrar porque vocês já viram ontem o último vlog, quer dizer, vocês veem quase o tempo todo. Então amanhã eu mando atualização pro Matt Jensen e a gente vai ver se ele vai alterar a dieta novamente. Eu acredito que ele deva subir as comidas de novo. Eu acho que ele não vai subir. Eu acho que ele vai. Credo, sai pra lá, invejosa. Sabe por quê? Por causa que o pé subiu. Não, mas tá caindo já de novo. Pode ser que te dê uma refeição. De ontem pra hoje eu perdi uma libra. Tá. Se você for escolher, ele faria uma refeição de ou que ele aumente as calorias? Que ele aumente as calorias. Tá. Lógico. É mais comida a semana inteira. Verdade. Prefiro, mano. É, mas olha só, enquanto eu tô aqui fazendo a refeição livre, mano, mostra aí a sua dieta, mano. Mano, eu só comi um pedaço. Não, você vai comer toda. Não, você vai comer um pedaço, não gostei. Por quê, velho? Porra, tá com uma cara boba, caralho, mano. Meu paladar pizza de supermercado, mano. Mano, é muito bom, velho, só que a rola com por essa daí nada a ver, velho. É qual sabor? Eu gosto de sabor assim. Mas... é o que isso, margarita? Não, é branca. Ah, velho. É queijo, mano. Ah, tá bom. Mas eu gosto de dar de pepperoni, quando é congelado, assim, massa fina. Mano, deve ter... quantos anos tem que a gente não compra uma pizza de supermercado, amor? Nossa, sério? Nunca. Mano, a Holly compra toda semana, velho. A gente não compra há anos. Acho que é... desde que a gente mudou pros Estados Unidos, a gente nunca comprou, né, amor? Ah, tá zoando? Não tô brincando, já compramos, amor? Nunca compramos. Nunca. Nossa, definitivamente nunca. Vida boa, véio. Pizza, Netflixzinho e uma pizza com coca, velho. Não, mas não... caraca, velho. Não dá... amor, essa bunda tá crescendo demais, velho. Tá, né? É mesmo. Você tá fazendo? Isso que comida faz. Comida e treino pesado, né? Too big. Bigger than Caio's butt. Ah, tá tentando ficar com a bunda igual do Caio? Não, tá maior. Tá maior mesmo? Mas fala aí, mano. Pergunta pros seus inscritos. Vocês chupariam o Pablo Whindersson? Mano, é porque o cara não tá dando mais, mano. Se você não assistiu o Bring Games... os últimos episódios do Bring Games estão saindo no canal do YouTube, né, do podcast, assiste lá, mano, porque tá tipo assim, o negócio não tá mais nem 18 plus, tá 21 plus já, mano. É um protesto contra o YouTube, aquele canal. É o canal que tudo pode, né? Tudo que o YouTube prega aí. Não importa, a gente não tá nem pra monetização. Exatamente. Não, mas agora faz a pergunta aí, vai. Pergunta. O que tem que fazer? Ah, mano, vocês parem o pagamento do show por 5 milhões de reais? 5 milhões de reais. Fica aí pra vocês. Você tem que ser sincero, ninguém sabe quem é você. É. Ninguém sabe quem é você. Tem um fake que comenta aí embaixo. É. Sendo sincero, eu quero sinceridade. Então a pergunta é, você chuparia o biluzinho do Whindersson por 5 bilhões de reais? Exatamente, ele conta umas piadas ainda quando você tá chupando o pau dele, faz uma graça. Mano, eu não sei de onde isso surgiu, mas... comenta aí, velho. É, cara. Não, aí se você falar que não, se a resposta for não, você tem que dar o seu preço. É, boa, tá aí. 5 milhões não, comenta seu preço logo depois. Muito bom, vamos ver aí.
Vamos ver qual é o preço de vocês, né? O preço do... Do uma chupadinha. Vai ter que ser, velho. Vai ter que ser. Nath, corta isso. Não corta, não. Corta, não corta. Não deveria nem a Nath ter escutado esse tipo de coisa. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Ok, galera, mais um dia se iniciando por aqui. Ontem a gente foi dormir meio cedo, ficou todo mundo com sono. É, se liga só, Tatu já está... Já tomei banho, já fiz cardio hoje também, tá? Ele falou que dá pra fazer cardio normal. É, a parte da mão ele botou aquele plástico que é, tipo, demora pra sair, então não posso tirar ainda agora. Eu já tá bem melhor. E ele liberou pra treinar hoje, e então eu vou treinar hoje. Vou treinar dorsal hoje, seguir meu treino normal, tá? Não vou deixar de treinar por causa disso. É claro que eu quero que a minha tatu fique perfeita, mas eu não vou deixar de fazer o que eu tenho que fazer por conta disso. Hoje eu mando atualização pro Matt Jensen, ele vai falar o que eu tenho que fazer em relação à dieta, em relação à atualização. E é isso, vou dar uma breve palhinha pra vocês aqui de como é que tá o shape. E aí vocês vão ter uma noção da atualização hoje. O peso hoje foi 107 quilos novamente, cravado. Na verdade foi 106.7, então eu perdi um pouquinho, perdi 400 gramas, mas tá tudo certo, tá dentro da margem. E vamos lá. E aí, Caio, deixa eu aparecer, mano. O que você tá achando do shape? Cara, tá muito melhor que o meu. Não, mano. Não estou comparando. Eu quero sua opinião técnica. Mano, você tá com o abdômen todo marcado ainda. Parece que a BF não subiu. Se subiu, subiu muito pouco. Mas questão de água mesmo, né? Você tá com quantos quilos, mano? 107. Caralho, viado. Vai bater quantos se off-season? Mano, 120? Eu acho que bate 120, mano. Eu não sei, eu acho que o médico vai ligar muito pra peso, cara. É. Eu acho que ele vai mais focar em me deixar mais seco possível. Pelo que eu tô vendo que ele tá fazendo. Mano, pra caraca, esse troco shape assim ainda. 5.000 calorias. 5.000 calorias. Caraca, igual o Christian Bumpster, mano. Igual o Christian Bumpster. Você é louco, velho. É, ficou igual o melhor pra ficar igual o melhor. Não, isso não faz sentido. Mas ó. Mas se você virar na UP, você vai pra Classic? Me fizeram essa pergunta hoje no Instagram. Ah, e aí? Mano, eu acho que se o Matt Jensen concordar comigo e concordar com a ideia, eu acho que não tem. Tipo assim, se eu virar Pro na Open, fazer um teste na Classic. A não ser que, quando eu vire Pro na Open, eu esteja competindo com os 107. Aí talvez seja meio contraprodutivo descer pra 101 pra competir. Mas não sei, eu acho que seria bem da hora. Já pensou, mano, quando ele ficou pro Olímpia? Calma, eu tô muito, muito longe disso ainda. Mas ó, vou mandar atualização pro Matt Jensen agora. Esse foi o parecer do Caio. E vamos ver o que o Matt vai dizer. Ok, galera, mandei aqui a atualização. Todos os pesos da semana. É, bastante detalhe em relação à digestão, em relação à fome, em relação ao último refeed, em relação à qualidade de sono. Ele atualizou a dieta, já mandou a dieta nova. E ele falou o seguinte, vou até botar aqui pra vocês, ó. Bem pertinho pra vocês verem. You look really good, man. No stress on the pictures. Ele falou, vamos bem devagar e continuamente aqui com as mudanças, mano. Eu só mudei algumas coisas na refeição pré e pós. Aí ele falou, you are going to be very, very good. Just keep your head on straight. Basicamente significa, você vai ficar muito, muito bom. Só mantenha a cabeça no... Tipo assim, os olhos no objetivo, tá ligado? Focado. Basicamente foi essa a atualização dele. E ele falou que eu posso fazer uma refeição livre novamente essa semana. Então... Estamos em dia, tá tudo certinho, tô feliz com a atualização, mais uma atualização boa, ele ficou bem feliz, isso daí já me deixa bem contente. Agora a gente tá indo lá na Kissimmee Muscle, na verdade na CF. CF ou Muscle? CF, porque é mais barato. Ai, eu tô ficando mão de vaca igual tu, mano. A escolha da academia, como eu disse pra vocês, foi mais baseada no valor da diária do que qualquer outra coisa, mano. A gente tá segurando grana. Temos muitas viagens pela frente, ida pro Brasil, tudo isso obviamente vai gerar gastos. Tem mais outras coisas também, a gente tem uma viagem... Pra uma ilha perto de Cancún, se eu não me engano, que é o casamento da minha cunhada. Isso também é um geragasto. E várias outras coisas, né? Nossa casa, que a gente vai comprar em breve, se Deus quiser. Já estamos vendo as casas, mas devido a tudo isso, a gente precisa se planejar. Então hoje a gente veio aqui na Fitness F porque é 5 dólares a diária, pra quem vem com uma pessoa que já é membro. Então vamos lá, é de treino pra vocês. 3, 2, 1, vem. You come around.
a pior coisa do mundo. Minhas costas podiam... Quando eu só fazia mais 30 repetições. Com a mão, tava caindo. Foda, e agora... Pelo menos 2 semanas sem strap. Cadê o tatu? Fala aí, como é que eu caio fazendo panturrilha? O celular, ele nem olhava pra panturrilha. Aí ele olhava pro celular, parava, olhava pra panturrilha. Deixa eu só falar essa porra logo aí, né, mano? É. Mano, não cresce mesmo. Que você para 50 milímetros, mano? Toma. Porra, aí você vai ver todas as minhas imperfeições. Não, tô vendo suas perfeições, cara. Você é lindo. Por que que tu parou de fazer panturrilha quando eu cheguei perto de ti, mano? Eu parei de fazer panturrilha? Parou, mano. Eu tava indo lá filmar e você parou na hora. Ah, eu tava ali fazendo, né? Tô fazendo todo dia agora, mano. Todo dia? Todo dia. Eu decidi que eu vou meter uma panturrilha nesse off-season. Caralho, eu achei que tu tinha desistido de vez. Ah, eu... Sei lá, eu falei, última tentativa, mano. Última tentativa. Vamos ver. Não te para de vez, agora, né? Não vai nunca. Fechou. Eu também não desisti ainda, mano. Tô firme e forte. Ah, é, mano? Ô, velho, na moral, eu só queria uma panturrilha, velho. É, só isso, mano. Porque, sabe o que é? Quando você usa short longo, abaixo do joelho, uh-huh, parece que não tem perna. Não tem perna nenhuma. Aí, tipo, eu fico o que com salva vergonha, é a panturrilha. O que salva é a panturrilha, nesse caso. Exatamente. E aí é boa técnica isso aí de usar meio longo. Porque a meia, ela vem até a inserção da minha panturrilha. Então parece que ela começa não tem daí. Nada, é só osso. É só osso. Aí parece que ela é grande. Exatamente. Já falei isso aqui no canal, é a dica, mano. Mano, de volta na Botura House. Agora vamos fazer o pós-treino. Vocês já sabem qual que é o pós-treino. Cream of rice e 2 scoops de whey. Um aqui na papinha de whey de coco. Né? Eu faço esse negocinho aqui e jogo aqui em cima. Vocês já sabem, mano. Não tem porque ficar repetindo isso 1 milhão de vezes. A gente vai fazer essa refeição. Vai fazer o quê? O que foi? Um monte de... O quê? Boca cheia. Partiu, casa. Partiu, casa. Então, obrigado pela estadia. De nada, mano. Você vai pagar aqui ou você... Não, eu faço transferência no Zão. Transferência? Quanto é que é mesmo? 300? Cara, a gente deixa pela conta do cliente, pelo que ele achou, entendeu? Ah, é? Então tá bom, mano. Você dá o que você quiser pra gente. Então vou mandar 400. A noite foi excelente. 400 mil, né? 400 mil. A gente se vê domingo. É nóis. Domingo não, sábado, né? Beleza. Beijo. É nóis. E o motivo pelo qual eu estou aqui na McDonald's é... Quem é fã conhece o Travis Scott também, né, mano? E a McDonald's lançou a nova Travis Scott Meal, que é a refeição do Travis Scott, que consiste em uma batata média, 1 quarteirão com queijo, que eles adicionaram bacon, e a Mac não tem bacon. Então isso aqui é uma parada tipo assim, mano, premium, tá ligado? Mas eu admito que uma das coisas que eu mais tava esperando era essa batata da Mac. Muito boa, velho. Tá com 1 ou 2? Hã? De 1 ou 2? 2. Aqui, bem. Batatinha média. Deixa eu ver. E... sem pickles. Amei. Não tem bacon. Será dentro? Não tem bacon. É só 1 quarteirão com queijo normal. Pedi 1 quarteirão duplo com queijo, porque não tinha bacon. Então eu troquei, né? E aí pedi sem nada esse. Eu absolutamente me arrependo dessa refeição, velho. Anos e anos sem comer na McDonald's. Anos e anos sem comer na McDonald's. E a minha opinião continua exatamente a mesma. McDonald's é uma bosta. E se você discorda, mano... Sei lá, cara, você tem algum problema, porque não é possível, é muito sem graça. Tipo, tem gosto de McDonald's, é simplesmente isso. Você não tá comendo hambúrguer, você tá comendo McDonald's. E eles não tinham o sanduíche certo, eu não comi o negócio certo. A única coisa que prestou do lanche foi a batata. Semana que vem eu farei escolhas mais sábias. Né, e semana que vem eu acho que vou fazer uma refeição livre caseira. Mas é isso, manos. Acordei agora, são 8 horas da manhã. Muito obrigado pelo seu tempo. Vou ter assistido esse vídeo até o fim. Se você curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal. Vem fazer parte da nossa família que tá chegando os 300. Bem devagarzinho, mas tá chegando. Compartilha esse vídeo. Tamo junto. Valeu.
A gente se vê no próximo vídeo.